aqui prestes a... Tô colocando a mão no bagulho da câmera, mas estamos prestes a subir lá na parada do bondinho, né? Porque tá animada. Bastante, é bem bonitinha aqui. Eu espero que valha a pena, porque a gente tá com uma expectativa, né, desse passeio. E acabou a bateria da minha câmera, eu vou filmar com o celular, né? E vocês sabem que a cara da Evelyn das empresárias, meu, carrega seu direito e tal. Mas, enfim, é isso, amiguinhos, vamos lá. Galera, como nós tá? Tá como? No meio da arte aqui, brisando, né, cara? Ó, trabalho do Tosa, que vocês veem, show. Celebrando aqui a natureza. Que lugar lindo, gente. Vocês estejam conseguindo nos ouvir. Estamos aqui agora. Tomando uns bons drinks, como sempre. Aproveitando um pouco a natureza, a cerveja aqui, o local. Tudo muito bom, tudo muito bacana. Que passeio incrível, amiguinhos. Realmente tem aqueles clichês do turismo, né? Que a gente não pode deixar de fazer, né? E o bondinho é que a gente mais recomenda, né? Top, gente. É uma emoção, assim... Vocês vão encontrar tumultos nas filas? Eu já falei disso. É, o pessoal acha que é metrô. Pessoal sem educação? Sim. Mas, assim, vale muito a pena de qualquer jeito. Recomendo muito. E uma dica que eu vou dar especialmente aqui. Não se intimidem com os locais, viu? Sentem, parem, vejam, porque às vezes a gente está turistando, acho que tudo é muito exorbitante, mas... Tem bons achados por aí, cara. Eu acho que vocês vão se surpreender. Um dia maravilhoso, amiguinhos. É hora de irmos da onde, Evelyn? Embora. Então nós vamos pegar o caminho agora para voltar. E imagens tórridas. Tórridas, amiguinhos.